O diagnóstico da COVID é bastante simples. São pessoas com sintomas respiratórios, desde quadros leves até quadros mais graves, que são conhecidos de qualquer profissional de saúde: tosse, febre, às vezes acompanhado de mialgia, conjuntivite, dor de garganta, cefaleia. Enfim, é um quadro gripal clássico com sintomas bastante conhecidos de todos os médicos. O exame para o diagnóstico específico é um exame de biologia molecular, por PCR, né? Que também já foi desenvolvido um protocolo que está amplamente disseminado. Então, se você falar do ponto de vista clínico, o que que você faria? Chega uma pessoa com esses sintomas na sua emergência, no hospital que você trabalha, no posto, existe um exame, a forma de coletar é por swab respiratório. Você coleta o exame, manda para o laboratório específico e é dado o resultado. E normalmente aqui no Brasil, pelo menos sempre, junto com o painel de outros agentes causadores de infecções respiratórias. Então, você já teria esse resultado tudo junto, você já saberia quais daqueles agentes é responsável pelo quadro do paciente que você está avaliando naquele momento. Só que nesse momento de crise sanitária, outros fatores, além dos técnicos, entram na importância, entram no seu pensamento ou no seu ciclo de diagnóstico, né? Um deles é que quando você começa a ter um grande número de casos, existe um vínculo epidemiológico quando você já tem um diagnóstico. Então, você já sabe que uma pessoa tem coronavírus e todos os contactantes dela estão com quadro respiratório, o mais provável é que seja coronavírus. Segundo, a disponibilidade de insumos. Então, os insumos para fazer as reações de biologia molecular não são infinitos, o mundo todo está se preparando para enfrentar um grande número de casos. Então, há falta de testes e as autoridades sanitárias tomam decisões para ter a vigilância do que mais interessa em cada momento epidemiológico no país. Então, agora, nos locais que já tem transmissão comunitária, por exemplo, o que mais interessa é saber se as pessoas estão morrendo do coronavírus ou estão tendo quadros mais graves pelo coronavírus. Então, vai ser recomendado um teste que não existe numa quantidade infinita para os casos graves e alguns casos leves em unidade sentinela.